Thank you.
se alimenta das suas comidas e água. Ganha um pouco de carinho. E foge para ir se alimentar. E depois que ele se alimentou, ele tira outro descanso. Cuidado, o mundo está em perigo. Liberte os sete mundos das cores. Vamos lá. Então, acho que vou ter que me passar isso. Que é isso? Aqui não é a cor. E certo aqui? Aqui, segunda cor. Terceira cor. Vamos procurar mais. Vamos procurar mais. Acho que aqui não tem. Aqui, aqui tem. Beleza, agora pra cá. Será que tem aqui? Aqui tem. Opa, aqui tem. Próxima cor. Agora tem pra próxima. Aqui, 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 aqui. Aqui. Pronto. Quem é você? Eu? Agora eu te pego. Eu tenho que pegar a cor. Ah!